Como é que é, pessoal? It's Baby Boy One. It's another Baby Boy One gameplay, but this time in the best Call of Duty of all time, Call of Duty 4 Modern Warfare. Enquanto estou a fazer este comentário, estou a comer aqui uma bela fatia de pão com um doce de tomate. Não sei se já experimentaram, mas é brutal. É mesmo do best. É tipo este jogo, mesmo do best. Estou aqui com o Farias Mealha e o meu irmão, que estão ali a ver o filme do Van Damme, bem antigo, que é o Kickboxer. É um grande filme. Se puderem, vão ver, é bué da fixe. O gajo mandou uns grandes kicks. Bem, deixando de falar merda, eu estou aqui a ver uns vídeos no YouTube enquanto estou a comentar e a ver o meu gameplay. O meu gameplay, que eu acho que é bom, acho que é um gameplay interessante de se ver. Estou a jogar com a MP5, a MP5 verdadeira, claro, não é aquela do Modern Warfare 3, que aquilo não é nada. Aquilo é o MP5 de paintball, se calhar, como não conheço aquele modelo. Estou-vos aqui para mostrar como é que se pode matar 30 e tal gajos, 100 killstreaks praticamente. Matei 30 e tal gajos praticamente, foram todos com a minha arma. Estou a jogar de MP5, como estava a dizer, com Red Hot Sight. Red Hot Sight também é verdadeira, não é do Modern Warfare 3. Esta é diferente. Vocês devem estar a pensar qual é a diferença, não é? Se verem bem, há diferenças. Quase nenhumas, mas há diferenças. Continuando. Estou a jogar de MP5. Estou a jogar num dos melhores mapas deste jogo, que é o Bog. Um dos melhores, como quem diz, melhores são eles todos. São todos bons. Porquê que estou a jogar este jogo agora? Porque tenho que fazer uma pausa do Modern Warfare 3. Não sei se já viram o meu vídeo do Modern Warfare 3 Top Bullshit, mas se ainda não viram, vão ver, porque aquele vídeo é a resposta para isso. Estou farto de Modern Warfare 3, aquele jogo não vale sinceramente a merda que eu cago. Aqui podem ver que este jogo não foi à toa que ganhou o prémio de melhor jogo do ano. Não foi à toa que, passado 3 e 4 anos, este jogo ainda ganhava prémios. É mesmo o melhor Call of Duty para mim. E talvez vá ser sempre o melhor Call of Duty, porque estou a ver que o Call of Duty está a morrer. E sinceramente, daqui a nada temos uma PlayStation 4 a aparecer, acho eu. Já ouvi rumores, ouvi por aí uns rumores. Se isso acontecer, o Call of Duty, das duas uma, ou fazem um Call of Duty de nova geração, uma coisa mesmo de outro mundo, ou então o Call of Duty vai morrer, porque os gráficos, o motor gráfico é sempre o mesmo. A jogabilidade cada vez é pior, vai de mal para pior. E pronto, basicamente é isso o jogo. Eles já não sabem o que é quanto fazer ao jogo. Inventam tanto que acabam por estragar o jogo. Isto é a minha opinião. Vocês já estão fartos de ouvir isso. Isto é um dos gameplays naquelas duas horas que eu joguei no outro dia. Isto foi um dos jogos que me correram mais ou menos bem. Não me correu perfeitamente bem, mas correu-me bem. Acho que está interessante. Acho que foi uma partida interessante do Team Deathmatch. Matei 30 e tal gajos, acho eu, já não me recordo bem. E é tudo, pessoal. Um abraço para o Marcos Mil, para o Noname, para o GS, para o Punk e para o Resin. E o resto do pessoal. Espero encontrar vocês online, que é para vos poder matar. Beijinhos.